Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro canal. Sejam bem-vindos, a você que está chegando agora também, que seja bem-vindo. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como eu faço um doce de manga. Doce de manga em compota. Aí eu trouxe vocês aqui porque eu quero mostrar para vocês o tipo de manga que tem que ser feito, como tem que ser apanhada. Então vamos lá comigo no pé de manga? Vocês vão me acompanhar porque eu vou levar vocês lá. Então vamos. Essas mangas aqui é manga maçã, olha. Já bastante manga. Já passou, né? Tá. Tem aí. Já caiu quase todas, né? É, já estão passando aqui. Mas olha aqui. Olha que bonita. Caliza aqui. Fica que linda, gente. Essas mangas. Olha aqui. Mas a gente não vence comer. Essa manga é deliciosa. Ela não tem fibra, né? É. Ela é só massa. Olha aqui, esse pé de manga aqui, gente, que é o pé de manga uva. Olha como está carregado isso aqui. Olha debaixo do pé. Então, essa aqui é as mangas que nós vamos apanhar. Tem que escolher. Deixa eu mostrar para vocês quais são as mangas que tem que ser apanhada. Tem que ser manga madura. Olha aqui. Só que a hora que vocês for apanhar, vocês procuram escolher as menorzinhas que tiver, viu? Essa aqui tá meio grandona. Eu vou ver se eu acho umas menorzinhas. Quanto porque... menor, melhor? É, quanto menor, melhor. Porque aí o doce vai ficar mais bonito, né? Mas assim, mas se quiser fazer com desse tamanho, não altera nada a qualidade, o gosto, né? Não, só que as menorzinhas fica mais bonitinha. Vou mostrar daqui, vamos ver se daqui tem mais, ó. Olha aqui, ó. Bom seria se fosse todas assim. Olha aqui, ó. Olha o tamanhozinho dessa aqui, bonitinha. Mas esse ano elas estão meio grandes. Aí outra pequenininha. Mas essa aqui que seria boa, ó. Mas esse ano não tá tendo, tá muito grande. Olha aqui. Uma outra pequenininha. Aí, uma pequenininha. Aqui, ó, meio grande. Eu não vou pôr aqui, depois eu separo. Olha aí, ó. Eu vou apanhar todas aqui e já mostro pra vocês. Ó, pessoal, agora eu já apanhei todas as mangas, já lavei. Olha aqui. Eu não sei se vou fazer com todas essas mangas. Eu vou escolher as menorzinhas. Agora eu vou mostrar para vocês como eu descasco. Olha aqui, eu vou escolher sempre as menores. Vocês vão cortar aqui, ó, esse pezinho dela aqui, ó. Aí vocês vão fazer isso aqui, ó. Não vai descascar com a faca. Vocês vão puxar aqui. Ou pode puxar assim com a faca, ó. Ó. Vendo? A casca tem que ser assim, ó. E tomar cuidado para na hora de descascar não machucarem elas. Aí, ó, tá vendo? Vocês vão fazendo assim, eu vou pegar essas menorzinhas. Aí, corta de novo. Tá vendo? Olha que bonitinha que elas vão ficando. Pessoal, se você está chegando agora e não é inscrito, se inscreva aí no meu canal, deixa aquele super like para mim. E ative também o sininho, porque aí todos os vídeos que eu fizerem vocês vão receber. E aqui nesse canal sempre vai ter novidades. Esse doce de manga que eu estou fazendo aqui, ó, é diferenciado, viu? É um doce diferente, ele vai ser em compota. Aqui, essa aqui não está boa, então eu vou tirar. Aí, agora vamos para essa aqui, ó. Gostaria também de agradecer, pessoal, a todos que têm chegado no meu canal, a vocês que têm deixado aquelas lindas mensagens lá pra mim. E continue deixando, eu acho tão bom ler as mensagens de vocês, fica é tão emocionante pra gente, viu? Vocês nem sabem o tanto que é bom ler aquelas mensagens. Ai, não. Tá vendo? Isso aqui, esse doce aqui, gente... Depois de pronto, vocês vão ver
fica parecendo assim, tipo um doce de pêssego. Ele é diferente. Não é, não fica como se fosse um doce de manga. Não sei por que, a manga fica diferente. Aí. E se a manga tiver muito molenga também não serve. Tem que estar mais durinha aí, ó. Vendo? Pra ela ficar bonitinha. Aí, ó. Tá vendo? Se tiver assim, ainda fica melhor, ó. Mais durinha. Só que não pode ser verde, viu? Tem que ser madura. Porque se for verde, vocês não conseguem arrancar essa casquinha dela. Aí não sai. Uma coisa que eu quero falar pra vocês. Quando vocês for fazer... Porque as pessoas vão me perguntar aí, pode ser outro tipo de manga? Olha, gente, a única manga que eu conheço redonda é a coquinha. Só que a manga coquinha, ela tem fiapo. Então, manga que tem fiapo não serve. Essa manguinha aqui, ela não tem fiapo. Ela é uma manguinha sem fiapo. Então, por isso que ela fica boa. Aí, se vocês for fazer com a coquinha, ela não vai ficar boa. E outra, as mangas tem que ser pequenininha. A única manga que eu conheço que é pequenininha é essa manguinha aqui. Essa manguinha é a manguinha uva. Pra quem não conhece, é a manguinha uva. Então, fica maravilhoso o doce dessa manga. Olha aqui. Vendo? Agora eu vou descascar todas elas aqui. E volto pra mostrar pra vocês como ficou e pra gente... dar continuidade no vídeo. Olha, pessoal, eu vou mostrar pra vocês que olha aqui, ó. Quando a manga está verde, você não consegue tirar essa casquinha. Você tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Porque ela está verde. Então, por isso que ela tem que ser madurinha. Mas tem umas aqui que tá muito grandona. Então, por isso que ela tem que ser madura. Aí, ó, madura você fazendo aqui. Aí, ó, você puxa a casquinha, tá vendo, ó? Essa manguinha aqui, a casca dela sai inteirinha, ó. Tá vendo? E a verde não acontece isso aqui. Então, por isso que tem que ser madura. Olha aí, até com a mão vocês puxam. Não pode estar de vez, né? É, não pode estar de vez. Aí, tem que ser madura, ó, pra tirar essa casquinha. Pra ela ficar assim, bonitinha, ó. Tá vendo? Olha como é que elas vão ficando todas bonitinhas. Fique. Vocês vão ver a hora que faz o doce disso aqui. Que coisa mais deliciosa que fica. Pessoal, agora as mangas já estão descascadas. Olha aqui, eu descasquei todas elas. Eu descasquei 35 manguinhas. Aí, tem umas que ficou até grande, ó, mas não tinha pequenininha. Mas quando vocês for fazer, procure escolher as menorzinhas. Todas assim, ó. Só que não tinha, aí ficou umas até meia grande. Mas eu vou fazer assim pra vocês verem. Agora nós vamos levar no fogo. Eu vou fazer aqui nesse fogão a lenha, esse fogão aqui. Mas vocês podem fazer no gás também. Ó, vou pôr aqui minha panela. E vou pôr aqui, pra esse tanto de manga, eu vou pôr 3 xícaras dessa de chá de açúcar. Não é muito porque a gente vai fazer a calda. Se vocês pôr pouco açúcar, a calda fica muito rala. Então, vou pôr aqui 3 xícaras de chá de açúcar. E quantas manguinhas tem aí, Luzão? 35 manguinhas. E vou pôr aqui... a água fervendo. Deixa eu ver quantas xícaras eu vou pôr. Uma. Duas. Eu acho que duas dá. Vou pôr 2 xícaras de chá de água fervendo. Deixa eu pegar uma colherzinha aqui para dar uma mexida. Aí, primeiro vocês têm que pôr o açúcar aqui com a água. Aí vocês vão deixar ferver. Eu já tô pondo água fervendo porque assim... ela ferve mais rápido, dá pra mostrar pra vocês. Aí, ó, tem que deixar ela ferver. Porque se vocês for colocando antes, não pode ficar mexendo, porque são manga madura. Se vocês ficar mexendo, desmancha as mangas. Então, a gente não vai mexer. Pois lá, acabou. É, de vez em quando a gente... aí eu vou mostrando como é que tem que ser feito. Ficou um pouquinho de açúcar. Aí, o açúcar já vai... ter... mostra as manguinhas pra nós agora, mais perto aqui. Deixa eu ver direitinho. Aí, as manguinhas. Olha que linda, olha que linda que fica. Agora nós vamos pegar essas manguinhas e vamos pôr aqui, ó. Vocês não jogam tudo uma vez de qualquer jeito, não, pra não machucar elas. Aí, a gente vai pôr assim com cuidadinho, ó.
porque vai ficar quietinha elas aqui. É, esse doce de manga, para mim, é um dos melhores doces que existe. Meu marido, quando eu faço aqui, porque eu de vez em quando tem manga, época das mangas, sempre faço, né? Para ele é o melhor. Não tem doce que bate o doce, esse doce de manga. Dessa de manguinha aí, não tem. É. Aí, ó. Ó, gente, agora. É uma delícia mesmo. E para quem gosta de doce. Aí nós vamos tampar isso aqui, eu vou deixar quietinha. E aí eu vou sempre voltar e mostrando para vocês como que vocês têm que fazer. Porque não pode ficar mexendo, não. Deixa elas quietinhas, eu vou tampar. Se começar a subir, aí vocês destampam. Mas é, vamos deixar quietinha aqui e já já eu volto aí mostrando. Quantos minutos vai ficar no fogo? Não sei, é até ela cozinhar, mas não é demorado, não, viu? Porque tem que cozinhar a manga. Pessoal, olha como já está ficando doce. Olha lá, ó. É desse jeito. Aí, vocês podem pegar com a colher aqui assim, ó. E só virando eles assim, ó. Ó. Não vai, não mexe muito, não. Devagarzinho assim, ó. Pra não desmanchar. Senão elas desmancham. Porque manga madura já sabe, né? Não pode ficar mexendo. E pra elas ficar bonitinha. Agora nós vamos pôr aqui, ó, um pouquinho de cravo. Eu vou pôr um punhadinho só. Olha, isso aqui, gente, é a gosto. Se você não gosta de cravo, você não precisa pôr. Se quiser pôr também um cavaco de canela, também pode ser. Eu nunca fiz com canela, mas vocês podem testar, né? Então, já já eu vou mostrando pra vocês. Pessoal, agora, ó, o doce já está bom. Mostra aqui de pertinho, meu irmão, pra ver aí, ó. Olha aqui como que ele fica. Quando a calda começa a fazer essas borbulhinhas assim, ó, já está bom, ó. Não, porque não pode ficar muito rala, não. Agora nós vamos descer esse doce. Vou mostrar pra vocês como ele ficou. Vou ver pra me tampar aqui. Tampar isso com o pé, porque senão não tem calor aqui. Aí, ó. Ó, vou levar ele aqui na pia. Olha como ficou bonito, gente. Olha aqui, ó. Agora nós vamos pôr aqui na travessa e eu vou pôr nos vidros e vou despejar aqui na travessa e volto pra mostrar pra vocês como ele ficou. Aí. Pessoal, olha como ficou o doce depois de pronto. Agora eu já despejei. Olha que coisa linda que fica. Olha aqui. É um doce diferente. Eu garanto que vocês nunca viram um doce desse jeito, viu, gente? Mas pensa num doce gostoso. É, pensa num doce gostoso. E cheiroso também. Tá quente, quente esse doce. Então, pessoal, eu tenho esse aqui na geladeira que eu já tinha feito. Então, eu vou experimentar esse daqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. Depois que ele esfria, ela fica durinha, não fica molenga. Olha como fica bonita. E a calda aí, ó. Vocês têm que deixar uma calda grossinha, ó. Conforme ela vai na geladeira, olha aqui. Essa calda, gente, isso aqui fica uma delícia. Aí você pega essa manguinha aqui, você vai comer isso aqui, gente. Isso fica bom demais, essa manguinha desse jeito. Você pode chupar o carocinho. Isso aqui pode ser considerado um bombom natural. Aí, quiser cortar com a colher. Mas aí, se vocês fizerem ela menorzinha, vocês podem pôr ela inteirinha na boca, gente. Olha, eu vou falar uma coisa. É o melhor doce que eu já comi, viu, gente? Desculpa falar, viu? E é um mas não tem doce gostoso que nem esse aqui, não, viu? E é um doce simples, fácil e barato de fazer. É, vocês viram como ele é fácil de fazer? Só precisa ter as manguinhas, né? Rápido. Só precisa ter as manguinhas pra fazer. Mas essas manguinhas não é difícil de arrumar, não. Bom demais, gente. Então, pessoal, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. E deixa aquele super joinha pra mim. E se inscreva no meu canal, viu? Então, compartilhe o vídeo, dê sugestões, faça sua crítica aí, para nós melhorarmos os vídeos que nós enviamos para vocês, falou? E olha a minha flor, que coisa linda. Ai, que perfume, gente. Essa já é outra, viu? Cada dia eu ponho uma linda aqui, viu, gente? Ela é... Então,
Ela é fã de orquídea, isso aí. Eu sou amante das orquídeas. Orquidófila. É, qualquer dia eu vou fazer um vídeo mostrando o meu orquidário para vocês. Então, um bom final de semana para todos vocês.